dia 27 de março é comemorado em todo o mundo o Dia do Teatro. E nossa homenagem se dá através do Teatro do Boi, aqui no Matadouro. É um teatro que tem nome de boi no bairro Matadouro. O lugar existe há 22 anos. E o bom é que foi reformado recentemente, ganhou novas cores, melhorias e se tornou referência para quem deseja educação, cultura e lazer. Os artistas que têm se apresentado nesse palco aqui são só elogios. Eu acho que com a reforma, grande reforma que esse teatro sofreu através do convênio da Prefeitura com o Banco Mundial e o Projeto Lagoas do Norte, nós ganhamos uma grande casa para Teresina, uma casa com 170 lugares, com a comodidade de refrigeração maravilhosa, com toda uma infraestrutura técnica de som e luz e mais uma equipe técnica de muito boa qualidade. Isso nos dá um ganho para a cidade. Desde janeiro até agora, o finalzinho de março, a gente já tem conseguido atrair um público extraordinário, quer seja para espetáculos nacionais, um espetáculo estrangeiro que também passou por aqui, e as companhias locais. As companhias locais já descobriram a casa e agora está um tapa-tapa para conseguir uma pauta. E é aqui no Teatro do Boi que a diretora de cinema Carla Holanda faz o lançamento da produção piauiense Kátia, o filme. Como a gente gosta de chegar cedo, flagramos a cineasta fazendo os últimos ajustes. Aproveitamos para uma conversa. Como foi a tua experiência profissional de ter ido lá para o sertãozão do Piauí? Na verdade, o filme é resultado mesmo desse convívio, né, de mais ou menos 20 dias que a gente teve com a Kátia. A ideia era essa, eu queria mergulhar junto com a Kátia no cotidiano dela, eu queria entender a vida que ela entende, assim, não é nem entender, não é? Cada pessoa entende de uma forma diferente. Eu queria tentar extrair a experiência que eu tive quando eu fui conhecer Kátia, colocar isso no filme. Então, o filme, ele é muito mais assim, o que eu vi, como eu percebi, a experiência que eu tive convivendo com a Kátia durante esse tempo, do que exatamente assim, dados biográficos. Isso nem tem no filme, muito, né? Ei, salve a bandeira social pra que me quer. Caboclo tupindaré, sou homem, eu não sou mulher. Caboclo tupindaré, sou homem, eu não sou mulher. E como é que foi a Kátia, atriz? Ela, na verdade, ela não era exatamente uma atriz. No termo restrito assim, do que é uma atriz, né? Ela era uma pessoa, uma personagem que eu estava retratando, mas evidentemente isso que você coloca é até uma pergunta interessante, porque ela se comportava como atriz. Tem duas cenas muito engraçadas exatamente porque a Kátia se comporta como atriz, né? Em algumas cenas no filme, assim, ela realmente entende que os holofotes eram para ela, que ela estava sendo o centro, né, dali, e essa riqueza que eu tentei captar também dela. A Kátia foi a primeira vereadora travesti do Brasil a ser eleita por votos democráticos. As pedras antigas do calçamento são percorridas por sombras, feitas somente de alombramento. Qual foi a reação das pessoas do eixo Rio-São Paulo nos outros lugares onde você já mostrou o filme? Ele estreou em Brasília, que foi assim, arrepiante, principalmente pela presença da Kátia, eram 700 pessoas na sala de cinema, que ovacionaram, né, assediaram. As pessoas encontram Kátia, depois que veio o filme, olha, ela existe. Elas chegam para mim, ela existe mesmo, eu posso tocar nela um dia. Foi assim, eu recebi manifestações de apoio, de solidariedade, que, olha, o que a gente puder fazer pelo teu filme, a gente faz. Diz aí o que a gente pode fazer, eu recebo muitas mensagens pelo Facebook, e-mail mesmo, enfim, pessoas que descobrem o e-mail do filme, o filme tem um site, né? As pessoas também se comunicam muito pelo que tem ali. E aqui a exibição
no Piauí, é evidentemente que é a que me deixa mais assim, emocionada, na expectativa. Então, eu estou extremamente curiosa para saber o que é que vai acontecer. Filho homossexual, ele dizia que tinha que ser matado. Meu pai, ele disse uma vez para mim que eu tinha que morrer. Eu procuro um amor que me dê o calor que eu preciso sentir. Mas quando ele chegou, o meu fogo apagou. O filme já participou de importantes festivais mundo afora e no Brasil e ganhou prêmios de melhor filme, melhor fotografia, melhor edição. Que me faça depois da exibição no Piauí, a gente já tem programado a exibição, lançamento do filme em circuito nacional mesmo, em salas de cinema, a partir de maio. Cidades que já estão confirmadas, que já confirmaram a exibição do filme: São Paulo, Porto Alegre, Fortaleza e várias outras estão a confirmar. O Rio de Janeiro é quase certo, Goiânia, São Luís, enfim. Estou tentando exibir em Teresina porque não é possível que eu não consiga exibir justamente em Teresina e ainda quem me der exibir também em Parnaíba. Mas enfim, o que eu tenho que fazer agora é tudo que estiver ao meu alcance para exibir o filme no máximo de cidades possíveis e vamos ver se a gente consegue exibir em Teresina. Para os amantes de cinema, para ver produção cinematográfica piauiense, para a história incrível de piauiense, Kátia, o filme. Sou pau para toda obra. Sou mulher, sou macho, sou tudo. Não sei o que de acha eu sou. Identidade é a cara de Ocó.